Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor: Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de São João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem. Uma boa e abençoada noite para todos e todas. Nestes tempos tão difíceis, oremos pelo Brasil, pelo povo brasileiro. Oremos pela democracia. Oremos pelas pessoas que lutam por justiça social. Não nos esqueçamos, jamais, das pessoas que estão enfermas, particularmente hoje, as pessoas com graves problemas emocionais e psicológicos. Oremos pelas famílias enlutadas, oremos por proteção, oremos pela paz que nasce da justiça social. Oremos. Deus compassivo, que criaste a humanidade à tua própria imagem, concede-nos a graça de lutar sem temor contra o mal, e jamais nos conformemos com a opressão, e para que usemos com reverência a nossa liberdade, ajuda-nos a empregá-la na manutenção da justiça entre os povos e as nações, para a glória do teu santo nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre.
Amém. Deus eterno, em cujo reino perfeito nenhuma espada é desembainhada, a não ser a espada da justiça, e nenhuma força é conhecida, a não ser a força do amor, guia-nos e inspira o trabalho de quem luta pelo teu reino, para que todas as pessoas encontrem segurança no amor que afasta todo medo. E na companhia bendita de todos os santos e santas, revelada em Jesus Cristo, o Salvador. Amém. Coloquemos diante da presença de Deus as pessoas enfermas, particularmente as pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Oremos. Ó Deus, Pai de amor materno, tem misericórdia das pessoas que sofrem com problemas emocionais e psicológicos. Socorre, Senhor. Aquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Deus, socorre quem está em surto psicótico. Movimenta pessoas que possam socorrê-las. Que possa ser oferecida assistência médica e, dentro da necessidade, medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas. Dá bom ânimo, paciência e sabedoria a familiares, amigos e amigas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Senhor, tem piedade de quem sofre por tantas horas e se sente inerte e sem esperança, cujas forças acabaram e cujos familiares estão distantes. Conheces nossas dores e sofrimentos. Se conosco, ensina-nos a depositar nossa esperança em ti apenas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ouve nosso pranto, ó benigno Senhor, pois já não temos a quem recorrer, falta-nos auxílio. Estamos em desespero. Manda-nos pessoas para que, em teu nome, trabalhem pela nossa proteção e defesa. Aumenta nossa fé, para que possamos resistir a esta provação, na certeza de que, ao fim de tudo, ninguém ficará em desamparo. Pois Jesus Cristo é o nosso Senhor, e por sua ressurreição nos dá vida, e vida em abundância. Amém. Lembremos das famílias enlutadas, das pessoas enlutadas. Senhor, consola e ampara esses corações enlutados. Oremos. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta as pessoas que se encontram em luto e desespero. Dá-nos esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, escuta a nossa prece e a nossa oração. Nos fortalece, nos ampara, nos sustenta diante das forças da escuridão. Deus, abençoa o povo brasileiro, particularmente as pessoas frágeis, as pessoas vulneráveis, as pessoas em situação de rua, as pessoas que agora atravessam a fome e o desamparo, o desalento, o desencanto. Seja conosco, Senhor, nesta noite que termina. Escuta as preces que foram colocadas, os pedidos de oração, que foram colocados no chat, foram colocados, não é, nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Abençoa cada pessoa que agora escuta este ofício. Irmão, irmã, faça agora sua prece.
Oremos. Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, vigiam ou choram esta noite. Manda que teus anjos guardem as que dormem, cuida das enfermas, Cristo Senhor. Dá repouso às cansadas. Abençoa as que estão à beira da morte, consola as que sofrem. Compadece-te das aflitas, defende as alegres. Tudo isto te suplicamos, somente por teu grande amor. Amém. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transformes desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Querido irmão, querida irmã, receba agora a bênção. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém.